Nós vamos ter uma palavra aqui da Najwa. Ela é... Parece que eu agora estou até vendo um parentesco aí. Vamos ver até o ano que vem. Deus te use aí. Deus, dá uns 10 minutos. Dá, tá bom? Então, estou aqui muito contente. Uma igreja bonita. E cumprimento os irmãos com a graça e a paz do Senhor. A gente fala de missões, não é? E muitas vezes a resposta, a gente espera 100% e a resposta é 5%, né? Então, espero que hoje a resposta seja de 99%. Não para mim, mas para o Senhor. E, eu, como o pastor Glenn estava dizendo, eu sou daqui de perto e trabalho na Albânia já faz 17 anos. Trabalhei 4 em Kosovo também. Kosovo é um lugar de 90% de albaneses também. Quer dizer que já faz 21 anos que eu trabalho no meio do povo albanês. A Albânia é um país pequenininho, mas de muito barulho. Como o pastor estava dizendo, um país que foi comunista desde depois da Segunda Guerra Mundial. E eu vou fazer um apanhado geral para quem nunca ouviu ficar mais ou menos sabendo. E se tornou um país comunista e tentou erradicar a religião, todas as religiões. E na sua constituição se declarou ateísta. O resultado disso foi muito triste, e ainda é triste. O resultado disso foi que, em vez de criar um novo homem que Marx queria, né, criou-se um homem desvestido de personalidade. E, então, há muito trabalho a fazer na Albânia, não só com a evangelização, mas também em outras situações que só o evangelho também pode penetrar e ajudar. Então, quando nós chegamos naquele país, não havia evangelho mais, havia só 4 pessoas da igreja evangélica numa só cidade, eram 4 homens, e um só ativo, militante, para pregar o evangelho. Ele foi preso diversas vezes, mas sempre fiel à palavra de Deus, sempre pregando. O irmão Ligor, o nome dele. Então, a Albânia, nós vamos ver depois rapidinho um slide aí, que eu só tenho um pouquinho de tempo para falar. Então, o irmão até podia ir passando, para poder eles verem onde fica a Albânia. Vocês vão olhando aí atrás algumas coisas e vão me ouvindo ao mesmo tempo. E também nesse PowerPoint tem também sobre a nossa igreja. Vocês já vão vendo e eu vou falando, tá bom? Então, a obra missionária na Albânia começou do zero, pioneira. E nós chegamos ali, não tinha nada. Eu fui a primeira missionária que comecei a pregar o evangelho depois da queda do comunismo ali. A primeira missionária evangélica. Havia muita unção, muita presença de Deus mesmo naqueles dias. E nós pudemos falar com muita gente. Umas 15 pessoas aceitaram Jesus comigo. E nós começamos uma igreja ali em Tirana. Essa igreja cresceu. Ficou já nas mãos, depois de 12 anos eu deixei essa igreja e comecei a trabalhar em outra igreja, ali perto de Tirana também, da capital. Então, quer dizer que o trabalho na Albânia, ele não foi fácil, porque era num contexto de pessoas que não sabiam sobre Deus e tinham ouvido durante todo o tempo que não havia Deus.
Então, a gente precisava fazer criar um monte de situações e imagens mentais, né, para que as pessoas pudessem entender coisas espirituais. Porque era muito difícil mesmo para certas pessoas entender sobre ressurreição. Tem gente que até hoje a gente fala, eles não conseguem captar. Não consegue enxergar, não consegue captar de maneira alguma. Eu, para ser mais concreto, uma vez eu fui falar com uma moça de Jesus, ela falou assim para mim, mas aonde que ele mora? Qual o nome da mulher dele? Quantos filhos ele tem? Ela nunca tinha ouvido falar de Jesus, me fez essas perguntas. E então, tinha gente que falava assim, Naja, não adianta, eu sempre aprendi que não há Deus, eu não consigo entender que há um Deus. Tem pessoas que falam, eu não consigo entender a ressurreição de jeito nenhum. Mas muitos deles, pelo milagre e pela graça do Senhor, entenderam e aceitaram. Então, a igreja existe na Albânia, esses anos todos, e tem crescido. E hoje nós temos até missionários albaneses já fora da Albânia. É uma coisa maravilhosa ver um país que estava na escuridão e hoje está do jeito que já está, recebendo o evangelho e já mandando missionários. Eu gostaria de contar uma história para vocês. Para vocês saberem como que a situação da Albânia, né? Um dia eu fui falar de Jesus para uma pessoa e essa pessoa ela dizia para mim, não consigo, não adianta. E eu peguei e falei, tá bom, você não consegue, ela, o nome dela era Marieta, eu vou fazer uma coisa, para você entender que existe Deus, eu quero saber uma coisa, você é casada? Ela falou assim, sou. Você tem filhos? Não. Quantos anos faz que você é casada e não tem filhos? Ela falou 5. Já foi ao médico? Muitas vezes. O que o médico disse? Não há esperança. E a Albânia é muito pobre, não tem esse negócio de ainda de que tem aqui por aqui, que pode ter alguns recursos, né? Que às vezes as mulheres podem até ter filhos. Então eu falei assim, olha, vamos fazer um negócio? Eu vou orar hoje para esse Jesus que eu estou lhe falando. E ele vai lhe dar um filho e um filho homem, porque na Albânia é muito importante o filho homem. Eu fui muito ousada, né, no falar, e então falei, né, falei, vou orar e vou pedir para esse Jesus, para você ver que ele existe. Daí orei, depois de um tempinho, voltei lá, ela estava grávida. Estava grávida e estava... E depois teve um filho homem mesmo. Então eu falei, está vendo, Marieta? Ele existe e ele te ama. Não é? E muitos outros casos, né, que Deus faz milagres mesmo, que nem está escrito lá no fim de Marcos, né, que ao pregar o evangelho, os apóstolos, Deus fazia sinais, não é? Jesus acompanhava, né, com sinais a palavra dele. E muitas vezes nós temos visto isso na obra missionária. Deus opera mesmo sinais. Então, eu creio que... Pastor, será que você quer fazer alguma pergunta? Vai falando? É que... Não, você pode ir conversando, contando um pouco mais. Estou interessado, vou ficar aqui do seu lado. Bom, agora eu fico... Senta lá, pastor, melhor. Eu vou ficar mais acanhada ainda, já estou acanhada aqui, porque é a primeira vez, a segunda vez que eu estou aqui, talvez alguns lembrem de mim, mas para mim é como se fosse a primeira vez e eu estou um pouquinho acanhada, deixa eu me... Tem gente fazendo fusquinha para mim lá, uma amiguinha minha. Bom, então eu vou ler um verso da palavra de Deus, que daí me ajuda a falar em Atos dos Apóstolos. Desculpa, derrubei tudo aqui. Em Atos dos Apóstolos, eu vou ler um trechinho da palavra de Deus aqui. Então, Atos 10, de 34. Vou ler um pouquinho. Pelo menos até 38. Então,
falou Pedro dizendo: reconheço da por verdade que Deus não faz acepção de pessoas. Pelo contrário, em qualquer nação, aquele que o teme e faz o que é justo lhe é aceitável. Esta é a palavra que Deus enviou aos filhos de Israel, anunciando-lhes o evangelho da paz por meio de Jesus Cristo. Este é o Senhor de todos. Vós conheceis a palavra que se divulgou por toda a Judeia, tendo começado desde a Galiléia, depois do batismo de João, que João pregou, como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder, o qual andou por toda parte fazendo o bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. A mesma unção que de Isaías 61, que está sobre Jesus, está sobre nós, a sua igreja, porque nós somos corpo dele. Eu acredito muito nisso. Toda aquela que você lê em Isaías 61, sobre o Espírito de Deus está sobre mim, e ele me enviou para pregar as boas novas aos pobres, curar os quebrantados de coração, anunciar, não, libertar os cativos, não é? Anunciar o ano aceitável do Senhor. E toda aquela parte, depois que vem, não é? Do livro de Isaías, é tudo para nós hoje. E então, eu queria, depois de falar um pouquinho sobre a Albânia, a situação da Albânia, como ela estava, e hoje já está andando de uma maneira diferente lá na Albânia, porque há muitas igrejas evangélicas. Só para vocês terem uma ideia, em 97, quando teve uma anarquia lá na Albânia, os bandidos, as pessoas que não tinham nenhum controle e nenhum freio moral, tomaram conta das cidades. Eu tenho certeza absoluta que se não fosse Deus mandar o grupo de missionários que ele mandou quando a Albânia abriu, a Albânia seria um país hoje acabado. Não haveria quase albaneses. Ia ter muita morte. Mas o Senhor Jesus, que ama a Albânia, e que ouviu as orações de sua igreja, porque as igrejas do mundo, todas as igrejas, o corpo de Cristo, orou muito pela Albânia, desde o momento que ouviram que a Albânia era um país ateísta. Começaram a orar pela Albânia, e então o que aconteceu? Deus ouviu as orações. Uma vez eu estava dormindo, 7:30 da manhã, lá na missão Antioquia, eu acordei com lágrimas nos olhos, e eu ouvi o Senhor falando: não tenha medo, vá, porque eu amo aquele povo. Deus ama os povos e as nações. Aqui está dizendo que ele não faz acepção de pessoas. Ele quer que todos os povos venham ao conhecimento dele. É a única solução para o mundo. E era a única solução para a Albânia. A Albânia, talvez um país aí qualquer, tenha ainda algum controle moral. A Albânia estava numa situação, só quem conheceu como eu conheci, não são todos os missionários que conheceu como eu conheci a Albânia. Eu tive o privilégio de Deus de conhecer situações diferentes, desde a época do comunismo até hoje, e ver o que aquilo fez com o povo. E ver depois em 97, aquela situação toda, aqueles bandidos. E foi aí que Deus me revelou: se não fosse a igreja estar orando, se não fosse os 10 mil crentes que eu levantei, que eu salvei, desde 91 até 97, se não fosse isso, esse país, nenhum cidadão decente desse país poderia andar pelas ruas, por causa daquela situação. Vocês não podem imaginar o que é uma anarquia. Falam, dizem, que
é melhor ter um péssimo governo do que não ter nenhum governo. Eu vou dizer que isso é verdade. É melhor. Nós ficamos 3 meses sem governo. Uma anarquia total. Ninguém mandava. Não tinha governo, não tinha polícia, não tinha nada. Era todo mundo armado, todo mundo atirando, todo mundo fazendo o que queria. É uma confusão total. Vocês não podem imaginar como o homem é sem Deus. É terrível. Eu estive lá, eu vivi isso, eu vi o que aconteceu lá. Mas a igreja de Jesus é sempre a igreja de Jesus. O que Deus faz no homem é impressionante. O que Deus, como Deus cura o interior do homem, não é? E faz o homem, tira do nada e faz o homem ser homem, não é? Tira do homem, tira o animal do homem. Quando abriu a Albânia, acabou o comunismo, a mulher do ditador disse assim: abriram a porta do curral, chamando o povo de animal. Mas quem criou esse animal foram eles. Foram eles, os comunistas lá da Albânia. O Brasil nunca viveu uma situação dessa. Espero que nunca viva. Espero que nunca viva. Foi o pior comunismo da Europa. As consequências até hoje. O povo não tem identificação. Sofre com isso. Mas graças a Deus, que Deus tem ajudado a Albânia. É a graça de Deus. Nós temos muitas pessoas lá que são testemunhas do poder de Deus. Tem uma senhora chamada Ieta, Vida, o significado do nome dela. Ela aceitou Jesus com a gente. E ela é simples, uma senhora simples, muito sofredora. Muito problema com o marido no lar. O marido é meio durão. E ela sofrendo muito com ele. Mas nunca deixou de servir o Senhor, desde o dia que recebeu o Senhor e nasceu de novo. Essa mulher não cessa de anunciar o Evangelho, todo lugar que ela vai. E com uma alegria impressionante, com todos os problemas, com todos os sofrimentos dela, com a pobreza também, que ela é pobre, né, que ela luta muito para educar as filhas. Ela tem 3 filhas, já 2 estão na universidade, com um sacrifício tremendo. E ela é sempre alegre, sempre feliz. A gente tem tudo e não está contente às vezes, não é? Mas vocês não podem imaginar certas coisas que acontecem em certos lugares. Aqui perto da gente tem também, não é? Nós temos bairros pobres aqui em Londrina, que eu mesmo visitei um há pouco tempo. Eu não sabia que tinha bairro tão pobre em Londrina como aquele. Eu esqueci o nome desse bairro. Não é aquele União da Vitória, não, é um outro. Eu esqueci o nome, senão eu ia falar para vocês. E então, a obra missionária tem valor? Quero fazer essa pergunta para vocês. Tem valor ir para um país, para um lugar, onde não há o Evangelho, e pregar o Evangelho, e ver aquilo que o Evangelho diz que faz, que o Evangelho faz, lá em Isaías, de novo, 61, que diz assim, deixa eu ver aqui, que eu, e vou terminar acho que com essa palavra. Olha, desculpa, hein, de estar fazendo confusão aqui. Que aqueles que são salvos, não é? São chamados de carvalhos de justiça. Para quê? Para edificar, para restaurar e para renovar. Será que vale a pena fazer missão e ir para lugares destruídos? Não estamos falando de cidades destruídas de maneira
concreta, mas de maneira assim, figurativa, né? Será que vale a pena sair da tua nação, do teu conforto, sair da zona de conforto, né? E ir para um lugar onde, onde está precisando deste evangelho que transforma, desse evangelho que traz uma esperança única, desse evangelho que pode, e é o único que pode resolver o problema do homem? Será que esses governos da terra têm solução? Acho que Deus ri lá dos céus. Eu estava dizendo para uma amiga minha hoje, quantos milhões de crentes tem no Brasil? 30 milhões que falam, né? Vamos pôr 10 milhões? Será que 100 mil não podia se propor pelo menos para ir? Você sabe a situação dos Balcãs, onde que a Albânia está inserida? Sabe a situação do Balcãs qual é? Tem povos e povos naqueles lugares que nunca ouviram falar de Jesus. Tem um povo chamado Gorã, que mora nas montanhas, nunca ouviu falar de Jesus. Ele tem a sua própria língua. O pastor da igreja de Kamsa, onde eu trabalho, que vocês viram as figuras aqui, viram também a fotografia dele, ele é de um povo chamado Yevk. Vocês nunca ouviram falar? Ouviram falar? Nunca ouviram falar. Esse povo não era alcançado. Com a graça de Deus, eles moram na Albânia, vieram nem se sabe de onde, e se instalaram na Albânia, faz mais de 5 séculos. E lá eles vivem, foram assimilados quase, quase assimilados. Eles são desprezados pelos albaneses. Mas Deus não faz acepção de pessoas. E eles foram alcançados por esse evangelho maravilhoso. Então, para falar a verdade, não estou interessado em pregar bonito. Não estou interessado em falar coisas bonitas. Não estou mesmo, de jeito nenhum. A gente fica meio nervosinho assim para falar, mas não estou interessado em falar coisas bonitas. Estou interessado em fazer você pensar. Estou interessado em ver se você medita no que é o evangelho de verdade. Eu acho que se nós meditássemos no que é o evangelho de verdade, sabe o que ia acontecer? Cada um de vocês seria um apóstolo Paulo. Cada um de vocês seria como o apóstolo Paulo. Ninguém deixaria, não ficaria inativo na obra do Senhor. Todos ficariam ativos na obra do Senhor, na pregação do Evangelho. Eu sei que tem dons, que tem chamado, que tem isso tudo, não estou falando, mas todos temos unção de Deus. Quando fala assim, ah, fulano tem unção, olha, sabe o que eu falo lá na igreja que eu ensino? Desculpem, pastor, é sua igreja aqui, mas vou falar. Sabe por que a gente não tem unção? Porque a gente é preguiçoso. Só isso. A gente não busca Deus. A unção vem, a presença do Espírito. A unção é o Espírito Santo. E o Espírito Santo, a pessoa de Deus, só enche os nossos corações quando nós o buscamos. Se nós não buscamos, nós temos preguiça, não temos disciplina, então não tem Espírito Santo. O Espírito Santo não se derrama em nós. Mas busca a Deus. Experimenta buscar bastante a Deus. Experimenta meditar na palavra dEle dia e noite. Você vai ver o que vai lhe acontecer. Você vai ver o que vai acontecer. Essa unção que está em Jesus de Nazaré também vai estar sobre você. E você, porque você é corpo, você é parte dele. Aquela figura de Arão, no Salmo 103, a cabeça cheia de óleo vai até onde? Até as bordas lá no pé. Então tudo é ungido. A cabeça é ungida, o corpo é ungido. Não tem essa de que fulano é mais ungido que o outro. Talvez o dom é diferente.
Mas a unção é para todos, porque todos estão no corpo. O mesmo óleo que vem sobre a cabeça, vem também nos pés, em todas as partes do corpo. Amém? Então, busque ao Senhor, se propõe. Eu tinha escrito aqui no meu papelzinho para falar isso, que a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Nós estamos com um plano na Naubani e estamos precisando de obreiros. Não há obreiros. Tem 5 anos que eu estou falando para a Missão Antioquia, por favor, ache um casal para vir me ajudar. Eles mandaram um, eu queria outro casal. Mas até agora, ainda não tinha, até esse ano. Agora tem um casal que vai para trabalhar comigo, né, lá. E tem outras pessoas também, os albaneses mesmo da nossa igreja, são treinados no trabalho. Nós temos um grupo de jovens, que eles que fazem todo o trabalho de criança. Nós temos muitas outras coisas, não é só eu que estou trabalhando, né? Mas a seara é grande. A necessidade de obreiros em todos os lugares. Aqui também deve ter, né, necessidade. A seara é grande. Se propõe no teu coração. Não tenha medo de sair. Não tem coisa melhor do que servir o Senhor. Eu garanto. Deus abençoe vocês. Vou passar para o pastor. Pergunta, acho que é melhor perguntar mesmo. Você já foi técnica de futebol lá? Eu fui. Ela é técnica de futebol. Não, eu não sou técnica, né? Acontece o seguinte, tinha o missionário, que ele era técnico de futebol, ele foi para... Não era para falar, mas falei. Tudo bem, agora vocês não contam para ninguém. Então ele foi embora da Albânia e eu fiquei sem a pessoa que treinava os jovenzinhos da igreja para futebol. Daí tinha um outro rapaz lá, ele dirige louvor. Eu pedi para ele, né? Porque ele também joga futebol. Falei, você não pode, mas ele com a universidade, estudante universitário, com muito trabalho para fazer, não podia. Eu falei, eu vou fazer isso. E fiz uma vez assim, fiz um campeonato, deu certo, foi muito legal. E arrumei lá uns 5 times ou mais para fazer, de criança, né? E daí deu tudo certo, ele sabe mais do que eu, não precisa ensinar. É só dar a bola no pé deles, eles sabem tudo. Então, foi muito fácil. Não tive que falar muito... Opa, olha, é o gol, viu? não tive que fazer muita coisa, não. Olha, a Nájua tem um projeto de tocar nas pessoas. Telefone, tocou... Não é só a Naja que toca, não, o telefone também. De tocar nas pessoas, nas necessidades das pessoas. Como é que você vai chegar com o Evangelho para uma pessoa que nunca ouviu de Jesus? Você vai chegar falando às vezes de Jesus, ele não entende. Como é que você tocava nas pessoas no começo? Depende do caso, né? Cada caso é um caso. Aprendi com Jesus, né? É. O Nicodemos, a mulher samaritana, cada um é um caso, né? Também, para as outras pessoas, eu sempre oro muito quando eu estou falando com as pessoas evangelizando. E peço a Deus o caminho para me chegar até ela. Então eu vejo a necessidade dela urgente. Qual é a necessidade dessa pessoa? Então converso muito, faço amizade, não é? Vejo a necessidade, então a gente vai pelas coisas concretas para chegar no que é abstrato para ela, né? Depois, a ideia de Deus, até o ateísta tem. A ideia, que falam que existe um Deus, por exemplo. Ele não consegue ter, às vezes, certas coisas mentais, né? Para chegar lá. Mas, principalmente o homem simples, a gente tem que dividir a coisa aqui, que eu só falei de uma maneira geral. Mas o ateísta intelectual é uma coisa.
o ateísta do campo, que lá na Albana era do campo, né? Pessoas simples, que não eram não são intelectuais, é diferente. Porque ele não tem aquela filosofia do ateísta intelectual. Ele não tem aquela base toda que o ateísta intelectual tem para argumentar. Ele é um pouco diferente. Ele quer até Deus, ele quer alguma coisa, não é? Mas ele não conhece, não consegue alcançar isso daí. Então é com o tempo, é longo, não é rápido. Por isso que a igreja lá não cresce como a igreja no Brasil. É mais lento o processo. Porque a gente tem que, um por um, trabalhar com a pessoa, conversar muito, criar imagens, criar condições. A palavra de Deus cria fé. Então, pela palavra de Deus, e falando, explicando, e assim por diante. Não sei se eu expliquei direito. Isso foi importante, porque eu tive o privilégio de tê-la em nossa casa, numa refeição, e ela estava nos contando dessa maneira, como chegava, como tocar na pessoa. Pessoas que estão fechadas dentro do seu iglu de preconceitos, aquela frieza, e chegar àquele coração em amor, em misericórdia, em graça. O segredo é esse. Não sei se tem segredo. Eu penso que tem esse segredo. Às vezes nós, como crentes, pretendemos que o pecador possa entender aquilo que a gente está falando. Acontece que o pecador está morto nos seus pecados. Então, quando eu estou conversando com uma pessoa que não nasceu de novo, eu sei que ela não vai poder entender aquilo que eu estou falando, espiritualmente falando. Então, eu tenho que criar condições para essa pessoa só receber a palavra de Deus, para que a palavra crie essa condição. Porque a palavra de Deus é que penetra no mais íntimo do homem. Amém. Ela é a espada de dois gumes que vai até a medula. Então, não adianta a gente querer e ficar falando assim, ó, ah, esse cara aí é duro, não, a gente fala, mas é normal que ele é duro, pois ele é morto. Então, a gente tem que ter muito amor, né? Para que a palavra de Deus penetre nele e crie a vida. Tem uma história, vou contar. Conta. Vamos embora. Mas não é minha, não. Mas é uma história verdadeira. Um cientista suíço estava viajando de trem. E ele era crente. E ele tinha a Bíblia com ele. E um sujeito sentou perto dele, reconheceu que ele era o tal cientista e viu que ele estava com a Bíblia, começou a provocá-lo numa conversa. E ele só respondia versículos da Bíblia. Ficou muito bravo com o cientista, foi resmungando embora, falou para o próprio cientista, ah, você só fala dessa palavra, e foi embora. Depois de 9 anos, esse homem escreveu uma carta para o cientista. Muito obrigado, porque aquele dia você falou só a palavra de Deus. Penetrou em mim, não saiu mais e eu me converti. É isso aí. É como o martelo que esmiuça a penha. A penha, exatamente. É como o martelo que esmiuça a penha. A palavra de Deus é poderosa, é o único jeito de evangelização. O argumento da gente não resolve muito, não. Mas a palavra de Deus resolve. O versículo que fez eu me converter foi esse. E foram os católicos que puseram lá na cidade. Como que é mesmo? Eu esqueci, deu branco. Está igual a mim, eu também estou tendo mas branco. Mas é interessante que esse versículo não é para evangelização, é para discipulado. Mas a gente usa sempre a evangelização, de que vale ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. Isso daí batia na minha cabeça dia e noite. E você imagina o seguinte, ela é descendente de libaneses. O libanês, dinheiro está acima de tudo. O povinho, o árabe é danado por dinheiro, não é? E quer ganhar o mundo. No meu caso não era dinheiro, não. Que é sabedoria.
Eu, não, é como toda moça, né? Queria casar, né? Então a gente, aquela desejo, né, de ser amada, de amar, não é? Isso que era mais importante para mim. Mas quando eu vinha esses pensamentos na minha cabeça, vinha esse versículo também. Eu falava, meu Deus, que interessante. Porque eu pensava como o senhor, né? Talvez é por causa de riqueza, mas eu não sou muito chegada nisso. Não ligo muito para isso, para riqueza. Por que será que vem isso na minha cabeça? Daí eu descobri que era qualquer riqueza nossa, né? Qualquer coisa que a gente tem como primordial para a vida da gente, que está atrapalhando a gente ir para Deus, né? É verdade. De que vale ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. Mas é para discipulado isso. É. Que muito crente ainda não ouviu isso. Não escuta, né? Não escuta isso. Vocês têm alguma pergunta que vocês querem fazer para ela? É ótimo. Ninguém? Tem. Ah, tem Bíblia traduzida. Portas Abertas traduziu, fez uma parafrase, mas já existia versões antigas lá na nação. No século 18, 19, foram traduzidas Bíblias, traduzida a palavra de Deus, parte da palavra de Deus para o albanês. Quase tudo. Cristoporiv traduziu, o pai da língua albanesa, traduziu quase toda a Bíblia para o albanês. Pois não? Era isso? Tem sim, tem Bíblia. No, quando nós chegamos em 91, muita gente pensava que não tinha, mas tinha já lá na nação mesmo. Qual que é mais fácil de aplicar? O mais simples. A pergunta foi, qual o povo que tem mais facilidade de receber Cristo, o intelectual ou o simples? É o povo mais simples. Eu estou falando aqui por causa dos internautas que estão... E outra coisa também, os mais simples, a Albânia é um país que tem 70% de muçulmanos, mas por causa do comunismo, o islamismo lá não era muito forte, né? Não era muito forte. Então, como nós entramos com o Evangelho, também, ao mesmo tempo, outros entraram também para reforçar a religião lá. Então, tinha missionários também islâmicos, né? Então, hoje, é interessante que a maioria dos evangélicos vem do islamismo, mais do que de outras religiões. Bom, a pergunta é se ela passou algum risco de morte, risco de vida. Na época dessa anarquia aí, era arriscado, né? Nem 97 era arriscado, mas eu não vi nenhuma situação assim. Eu, por exemplo, ninguém viajava naquela época. Tinha uma igreja no sul da Albânia que estava sendo dirigida por uma moça de 23 anos. E o apóstolo missionário que estava naquela igreja, ele foi embora. Deixou a igreja e essa moça sumiu. E eu fiquei com pena dela, falei assim, vou fazer uma visita. Eu com dois rapazes fomos, não é? Era arriscado. Mas você sabe que não tinha uma mosquinha passando, porque todo mundo estava enfiado em algum lugar com medo dos bandidos. Então a gente foi tranquilo, ouvia só helicóptero em cima da cabeça da gente lá, mas tudo bem, tudo certo. Como? Já
se há grupos extremistas e como é o sistema político. Bom, na Albânia não há grupos extremistas. Tem alguns rapazes que, às vezes, quando a gente está falando de Jesus, assim, publicamente, vem incomodar. Mas grupos extremistas, não tem na Albânia. E a política agora é democracia, né? Tentativa, né, de democracia. O país era muito, muito pobre, desenvolveu, está muito legal. Está um desenvolvimento tremendo. Vocês nem podem imaginar, muita construção, muito prédio sendo levantado, muito, muito mesmo, completamente diferente. Quem vai na Albânia, quem foi em Albânia em 91 e agora vai, não reconhece, principalmente a Tirana e os arredores de Tirana e algumas cidades da Albânia. Tem muito desenvolvimento mesmo hoje, muito mesmo. É permitido falar abertamente. Tem que pedir licença, né, para fazer um ar livre. Tem que pedir licença para a polícia. Mas tudo bem, eles dão. Eles dão. O albanês é um povo maravilhoso. Deixa eu falar, que eu falei do comunismo e as consequências do comunismo, né? Mas não falei do povo. O povo é amistoso, é amoroso. A minha mãe foi lá agora, falou assim, eu nunca vi um povo igual a esse. Mamãe ficou encantada, ela tem 86 anos, ela queria ficar lá, não queria vir embora. Foi tão bem tratada, ela falou, nunca fui tão bem tratada em toda a minha vida. É muito legal lá mesmo. O pessoal, você chega lá, eles vão beijar o pastor, e vão agradar, e vão trazer presente. E vão trazer presentes. E vão, se chegar a pessoa, qualquer um que chega na minha casa, eles vêm visitar, trazem presente. Eles são os amores, não tem povo melhor. Só que não pisa no galo deles. É verdade, né? É. Eu também não piso no nosso, né? Ele, dizem que é parecido com o nordestino, né? Nordestino? Eu, a peixeira ficou lá dentro. Então, tá bom? Quem é lá? Ah, sim. Qual é a pergunta que eu não ouvi? De evangelização de crianças. Esse é o principal trabalho nosso. É o trabalho. Olha, uma das coisas que nós resolvemos fazer realmente foi trabalhar com crianças desde o começo, porque os pais deixaram as crianças irem ao nosso trabalho. Então a gente tinha às vezes 200, 300 crianças e até mais, porque nós resolvemos evangelizar as crianças, porque estava difícil evangelizar os adultos, né? E nesses 17 anos, criança que tinha 9 anos, hoje está com 25. Então aquelas que permaneceram no trabalho, hoje trabalham como obreiros da igreja. Então nós continuamos ter trabalho com crianças, é o nosso alvo, nós adoramos trabalhar com crianças e adolescentes, e vamos continuar até aprimorando mais, se Deus quiser. Alguma coisa mais? A língua albanesa. Como que ela é? Tem gente que fica curioso, né? Deixa eu falar isso. Fala uma, por exemplo, assim. Vou pegar aqui, Mateus 6, porque senão eu não sei. Eu vou traduzindo aqui do português. Mateus. Estou em Isaías, né, pastor? Você está. Vamos ver, uma vez eu estava fazendo um estudo, era um pregador de fora lá na Albânia, e eu estava demorando para achar o livro da Bíblia, ele virou e falou assim, Naj, é no Novo Testamento. Eu fiquei tão sem graça diante da igreja. Que... eu falei, ai, pastor, como é que faz isso comigo? 9, né? Eu sei, né, onde está. Pai nosso que estás no céu, né? Então lá vai. Lá vai, olha eu, gente, fala. Tá vendo só? Vambora, vambora. Ó, pastor, tô fazendo o povo rir, hein? Vambora. Ati un church netchel, chanterofte emriut, ardia embriteria iote, astu netchel sine toca. Buca ton, pasdodit, naiapsot,
é de Nafal Mecatenton, Astu Sine Fale Mecat Etetiera. En Mosleo te viene tundim, meliró en gat ilico. Sepse, tant este en bretería, futi e de la vdia. Amén. Amén é igual. Eu entendi. Quando termina, eu entendo. Escuta, eu lhe pergunto assim, quando você foi para lá, você sabia alguma palavra em albanês? Quando eu fui a primeira vez em 86, que era comunismo ainda, eu sabia só duas. Drita, que é luz, e Zot, que é Senhor. E eu falava para o povo, Drita, Zot. Eles ficavam no ar. Não sabiam nada, nem eu. Depois eu fui para Kosovo, estudei 3 anos, ali na Universidade de Pristina. Estudei a língua albanesa ali, depois, quando eu entrei na Albânia, já sabia. Graças a Deus, pude comunicar. Foi difícil você aprender? Foi. Principalmente em Kosovo, que lá fala o dialeto geg, é mais difícil que o tosk. Você ficou na mesma, eu também. Bem, meus irmãos, eu acho que foi importante nós vermos uma experiência de uma missionária que saiu do Brasil, chamada pelo Senhor, levada pelo Senhor, capacitada pelo Senhor, habilitada pelo Senhor, para fazer a obra do Senhor, de uma maneira que glorifique o Senhor. Então nós louvamos a Deus pela sua vida, Narjo, e espero que a gente possa estar junto com você lá, junto em oração, junto em participação, que a igreja assuma uma posição também de diante de Deus, de estar colaborando com você, com seu ministério, com o ministério do Senhor que ele está sobre os seus ombros, a fim de que o Senhor manifeste a glória dele entre aquele povo amado pelo Senhor. Orem por nós, isso que nós precisamos bastante, que no campo missionário, quando a gente está fora, sozinho, vem, muitas vezes a gente, às vezes fica sem força, a gente precisa, tendo oração de alguém, sempre vem força na gente também, né? Porque está orando pela gente, então ore pela gente, que nós precisamos muito das orações de vocês. E eu também diria o seguinte, depois pode conversar com ela, aquele que quiser, pode pedir o e-mail, que acho que ela não tem não problema. Não tem importância, ela, não. Mas peça pessoalmente o e-mail dela. E você pode, um momento que está... Eu, hoje, uma irmã, eu não sei ainda quem foi, mas uma irmã me mandou uma carta extraordinária. Extraordinária. Exatamente no momento em que a gente enfrenta lutas, trouxe aquele bálsamo que vem do trono da graça de Deus. Então você está sendo um instrumento de Deus para estar apoiando e dando uma palavra para Najwa, que Deus a use lá naqueles momentos que a nuvem está pesada. Amém. Obrigado, Najwa. Obrigado, Senhor. Obrigado a vocês. Obrigado a vocês. Deus abençoe, hein? Meus irmãos, eu tinha um trabalho hoje para fazer, começar, mas vamos começar um pouquinho só. Só um pouquinho. Um pouquinho. Vocês têm paciência mais um instantinho? Nós temos mais só uns minutinhos só para começar. Vamos abrir a Bíblia em Colossenses. Colossenses, capítulo 3. Vamos, eu sei que esse é um dos pontos aqui, um dos pontos mais das peças da roupa, do revestimento do Senhor
um dos mais preciosos, vou dizer assim. Ele vai trabalhar muito com o nosso, nossa alma. Lembra-se que versículo nós estamos? Versículo 12, né? Colossenses 3:12, como é que diz? Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de ternos afetos de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Estes cinco vestidos, essas cinco capas, essas cinco peças da roupa que vai ser vestida, porque lá atrás ele disse: despojai-vos de tudo isto. Então aquelas outras nós já tratamos aqui, agora estamos vendo a nova roupa, a nova vestimenta. Esta vestimenta tem cinco peças, como falamos sobre as colhas, aquelas mulheres bolivianas que tinham sete saias, aqui são cinco peças na nossa vestimenta. A primeira, que é a misericórdia, fala muito do nosso estilo de vida, do nosso modo de andar, andar de misericórdia, uns para com os outros. O exemplo clássico que Jesus estabelece sobre a misericórdia é o bom samaritano. Aquele homem que encontra um falido jogado no chão, todo machucado, ele desce da sua cavalgadura e apanha aquele homem, põe os ungüentos, coloca ele no seu animal, leva para a estalagem, cuida dele. E essa foi a definição. Quem foi que usou de misericórdia? Foi este homem, né? A bondade ou benignidade é um atributo divino, no sentido mais profundo, a benignidade. Esse atributo divino é mais do que uma bondade externa. Vimos que é a essência da bondade, a raiz da bondade é a benignidade. Porque às vezes nós temos uma bondade externa, até bonita, mas sem a benignidade, ela é vã. Ela é inútil. Depois nós vimos aqui um aspecto do nosso ser. Porque a bondade ou a benignidade está ligada ao nosso fazer. A misericórdia é o nosso viver. A bondade é o nosso fazer. A humildade é o nosso ser. Nós fomos criados do pó. Somos uma categoria empoeirada, somos um povo de pó. Este pó, com o sopro de Deus, ficou de pé, e por causa do pecado ele ficou arrogante, ficou orgulhoso, ficou grande. Então nós temos esse orgulho, mas só que nós estamos em pé por causa de uma quantidade de fôlego no nariz. E que o homem pesado numa balança, seja ele rico ou pobre, pesa tanto quanto o fôlego, o ar que ele respira. Só isto. E que humildade não é rebaixamento, não é você se considerar propriamente uma pessoa sem nenhum mérito em si, mas é você se considerar pó. Humilde é você considerar muito próximo da terra. Você é pó, para o pó você vai voltar. Você é um mortal e você não tem nada mais do que isso. Só que este vaso de barro contém um precioso tesouro. De mim mesmo, por mim mesmo, eu não valho nada, porque eu sou mortal. Eu sou uma pessoa
que fui invadida pelo orgulho do pecado, pela soberba do pecado, pela autonomia do pecado, pela arrogância do pecado. Isto me fez uma pessoa totalmente imprestável do ponto de vista de Deus, por causa desta arrogância. Agora, o Senhor, Ele vem para crucificar o nosso egoísmo, não a nossa personalidade, não o nosso, a nossa identidade de alma, mas o nosso egoísmo, esta coisa terrível que me faz ser, tentar ser melhor do que os outros. Uma pequena historinha que me mandaram recentemente no e-mail, eu achei muito interessante. Um grupo de alunos de uma grande universidade americana, que tinha um professor extremamente capaz e uma pessoa que influenciava muito os seus alunos. Este homem se aposentou, e esse grupo de ex-alunos, que eu tinha na mais alta conta, resolveu fazer uma visita àquele professor. E eles foram lá visitá-lo. Todos eles, doutores, pós-doutores, com bastante titulações, com êxito nos seus negócios, pessoas de muita projeção. Então eles foram visitar aquele velho professor e sentaram ali e começaram a conversar. Mas a conversa, depois de 30 minutos, redundava ou corria em torno da questão do cansaço, do estresse, da vida moderna, da angústia, das lutas que eles estavam enfrentando, das exigências de mercado, dessas coisas todas. Então eles só falavam sobre isso. E o velho professor, ouvindo os seus ex-alunos conversarem ali, de repente ele disse: vocês querem café? Querem tomar café? E eles disseram: sim. Então, vocês vão conversando aí enquanto eu vou preparar um café. Foi lá na cozinha, preparou um café e trouxe uma bandeja com uma quantidade enorme de xícaras e um bule, você bota café hoje moderno, antigo? Garrafa térmica. Cafeteira ou garrafa térmica? Viu, Najma? Não sou você, não. Eu também. Sertralina está fazendo isso comigo. Viu? Aí, viu, doutor? Diz que sertralina é danada. E meu médico hoje está aqui me escutando, viu? Esse é o homem que Deus está usando para ser um instrumento para a recuperação da minha saúde. Deus usa médicos, viu? Tem gente que não gosta de médico. Diz que vai, mas Deus usa médico. É só para dizer, porque tem uns por aí que andam dizendo que não é para procurar médico. Daqui do nosso meio. Então foi até bom. Mas por causa das... Diz que a sertralina tira um pouquinho da memória da gente. Não sei se é verdade, doutor, mas... Agora eu não sei onde eu estava, viu? A garrafa térmica. É bom a gente estar junto com o corpo de Cristo, que o outro lembra. Né? A garrafa térmica. E ele pôs a garrafa térmica e pôs as xícaras ali. Eram xícaras de diversos tipos. Tinha xícaras de plástico. Tinha xícaras de vidro. Tinha xícaras de cristal. De cristal da boêmia. Tinha xícaras de porcelana barata. Tinha xícaras de porcelana chinesa. Tinha xícaras de porcelana inglesa. Tinha xícaras caríssimas. Tinha xícaras baratíssimas. Ele colocou assim uma quantidade de umas 30 xícaras. E havia uns 8 pessoas. E ele colocou ali. E cada um foi se servir. Ele disse: por favor, se sirvam. E depois que eles se serviram,
Ele olhou para eles e ficou conversando com eles um pouquinho e disse assim: vocês devem ter estranhado que eu trouxe um café, trouxe uma porção de xícaras. E deixei as xícaras aí para vocês se servirem. E cada um de vocês procurou a xícara mais bonita, a xícara mais cara, a xícara melhor. E depois vocês começaram a se comparar. Quem é que pegou a xícara mais bonita? Quem foi que ficou com a xícara mais cara? Vocês sabem por que vocês estão cansados? Não é por causa do trabalho. É que vocês estão dando valor mais à xícara do que ao café. Eu perguntei para vocês se vocês queriam tomar café. Vocês disseram que queriam tomar café. E vocês estão preocupados com o status de vocês. Se um tem BMW, se o outro tem Mercedes, se o outro tem Jaguar. E o velho professor então disse assim: o café é a vida que Deus nos deu. E se ele quiser nos dar uma xícara melhor, ele pode nos dar. Mas o que é importante é o café que você vai tomar. Saboreie o café e deixe os detalhes nas mãos de Deus. Você sabe o que significa isso? É a palavra mansidão. Onde mansidão está ligada? Ao ter. Ao ter. Se a misericórdia está ligada ao viver, se a bondade ou a benignidade está ligada ao fazer, se a humildade está ligada ao ser, a misericórdia está ligada ao ter. Bem-aventurados os... a mansidão está ligada ao... A mansidão está ligada ao ter. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Eles herdarão a terra. Quem? Os mansos. Quem são os mansos? Agora, vamos pegar no próximo domingo. Nós vamos verificar que a palavra na Bíblia, quando ela aparece a primeira vez, ela estabelece o princípio que governa a sua interpretação. Todas as vezes que uma palavra aparece, chama-se lei da primeira menção. Lei da primeira menção. A Bíblia é um livro que foi ordenado desde o seu princípio pelo Espírito Santo de Deus. Nenhuma profecia, nenhum escrito foi de particular decisão humana. Mas homens santos de Deus falaram, inspirados pelo Espírito Santo. Nenhum livro ali foi escrito por acaso. Nenhum. Hoje eu tive o privilégio de ficar com o grupo de uma parcela de irmãos da Igreja de Cristo lá em Maringá, que esteve aqui no nosso acampamento. E nós estávamos recordando exatamente isto que está revelado no candelabro, né? Aqueles braços do candelabro, que são três de cada lado, e em cada braço do candelabro existem três coisas juntas. Existe um botão, existe uma flor, existe um fruto daquela fruta romã, que é uma
Então, são os mesmos ingredientes da vara de Arão que floresceu. E é bom a gente entender isso um pouquinho aqui rapidinho, porque isso está ligado ao problema da mansidão. Eu vou falar sobre a lei da primeira menção e dizer alguma coisa. Aqueles três elementos é um botão, uma florzinha, uma flor, e em cima um fruto. Três de cada lado, três hastes tem. Um botão, uma flor e um fruto, um botão, uma flor e um fruto, um botão e uma flor e um fruto. Então, são quantos? Nove. Agora, na do meio são quatro. Um botão, uma flor e um fruto, um botão, uma flor e um fruto, um botão, uma flor e um fruto. Nos engastes, onde ficam coisas. E na ponta, no último, um botão, uma flor e um fruto. Agora, se a gente for multiplicar isso, fazer as contas, você tem 9, 9 e 9. 9 mais 9 mais 9, 27. A haste do meio tem 12. Tem 12. Aí você conta 9 mais 12. Matemática! 9 mais 12? Não, perdão. 27 mais 12. Agora aqui é 27 mais 12. 39. 39. Certo ou não é errado? Certo. 39. Com mais 27 do outro lado, porque o outro lado tem mais 9, 9, 9. 66. Quantos são os livros da Bíblia? 66. Quantos são do Velho Testamento? 39. Quantos são do Novo? 27. Um botão, uma flor e um fruto. O que, que é o botão? O que, que é o botão? É a origem. O que, que é a flor? É a transposição entre a origem e o que, que é o fruto? É a realização. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Iluminados em toda a Bíblia em sete luzes que caem sobre o menorá, o candelabro. A luz que está ali é a luz da revelação do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Trazendo luz. Então, toda a Bíblia, ela é absoluta na sua citação. Então, a lei da primeira menção é quando o Espírito Santo determinou aquela menção, aquele fato determina a maneira de interpretar o resto. Todo o resto. Vamos ver aqui, por exemplo. Quando foi que apareceu a primeira vez a palavra amor, ou o verbo amar na Bíblia? Vocês sabem? Eu não estou ouvindo. Vocês sabem? Primeira vez que apareceu? Gênesis 22. Vamos ver, um. Lê aí, Baba. Depois destas coisas, pôs Deus Abraão à prova e lhe disse: Abraão. E este lhe respondeu: Eis-me aqui. Continua. Acrescentou Deus: Toma teu filho, teu único filho Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá. Oferece-o ali em holocausto, sobre um dos montes que eu te mostrarei. Prestou atenção que apareceu aí o verbo? A quem amas. A quem amas. E ele ligou amas ao quê? Oferece. O que é amar? O que é amar?
Hein? O que, que é amar? É dar-se, servir. Amar é doar-se, é dar-se, é oferecer. Oferecer o quê? O melhor. O teu filho, o teu único filho. É verdade que ele tinha dois, mas o outro não é contabilizado na certidão de Deus. O teu único filho, a quem tu amas. Aí a lei da primeira menção vai determinar o verbo amar em todo o tempo. E a lei da primeira menção do manso está, aparece no capítulo 12 de Números. Quem era manso? Só para a gente chegar aqui, aí depois domingo que vem a gente vai trabalhar neste ponto. É um ponto muito sério na sua e na minha vida. Muito sério. Muito sério. Manso. Mansidão. Como é que diz aí, Barba? Capítulo 12 de Números. Começa com 1, 2 e 3. Só. Falaram Miriam e Arão contra Moisés, por causa da mulher cuxita que tomara, pois tinha tomado a mulher cuxita. E disseram: porventura tem falado o Senhor somente por Moisés? Não tem falado também por nós? O Senhor o ouviu. Era o varão Moisés muito manso, mais do que todos os homens que havia sobre a terra. É. Presta atenção, essa é a primeira vez que aparece o conceito da mansidão na Bíblia. E ela vai determinar tudo para frente. O meu servo, havia uma questão na família de Moisés. Os dois irmãos dele, Arão, o irmão mais velho, e Miriam, a irmã caçula, criaram um problema para Moisés. Eu queria que vocês lessem. Por que aconteceu isso? Tinha uma mulher cuxita. A discussão disso, nós vamos ver as várias tendências sobre essa mulher cuxita. Seria uma segunda mulher de Moisés, diferente de Zípora? Seria um problema de cor, porque os cuxitas, Cux é uma cidade, um país que fica ao sul do Egito, hoje Etiópia, e seria o problema do racismo, da cor da pele? Vamos verificar essa questão. Por que seria a questão de bigamia? Seria a questão do problema que eles estavam enfrentando para que só Deus está falando por meio de vocês, Ele também não fala por meio de nós? Nós vamos tratar disso, viu? Porque mansidão está ligada a isso aqui. Se não entendermos isso, olha, essa é uma roupa muito importante. Ela é a quarta roupa. Está mais pertinho do corpo. É das que vão esquentar mais. A mais externa, misericórdia. Depois, bondade. Depois, humildade. Depois, mansidão. E finalmente, a tremenda longanimidade. E quando a gente chegar na longanimidade, vamos ver que a nossa cultura agitada está destruindo as pessoas. Nós não temos mais paciência. Quando o culto passa 15 minutos, já os potros bravos começam a soltar coice. E nós vamos ver como Deus está querendo trabalhar conosco. Senhor, quebranta-nos. Eu estou dando graças a Deus pelo privilégio que Ele me deu de estar hoje nesta reunião. E Ele ter falado a meu coração através de tudo o que foi dito aqui, feito aqui. Que essa semana seja um momento de meditação
Qual é o capítulo que vocês devem estudar essa semana? Números 12. Pelo menos este. O número 12 do livro de Números. Hã? Obrigado, Senhor, porque o Senhor não desiste de nós. Porque o Senhor tem começado uma boa obra, o Senhor vai terminá-la. Para que em tudo Cristo seja glorificado. Abrace o teu irmão e vá em paz. Livraria PIB Londrina. A Livraria PIB Londrina procura selecionar cuidadosamente seus títulos e autores a fim de oferecer conteúdo alinhado com o Evangelho de Jesus Cristo. Bíblias, livros de teologia, filosofia, devocionais, literatura infantil, biografias, comentários bíblicos e muito mais. Dispomos também de um acervo de CDs e DVDs das quase 4 mil mensagens ministradas na Primeira Igreja Batista em Londrina. Visite a Livraria PIB Londrina e conheça ainda mais. Livraria PIB Londrina, de segunda a sexta, às 13h30 da tarde, às 6 horas. Endereço: Avenida Paraná 76A, próximo ao calçadão, no centro de Londrina. Ligue para 3372-8921 e acesse o site www.livrariapiblondrina.com.br.